nos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Eu vos procuro, Senhor, não escondais de mim a vossa face, não escondais de mim a vossa face. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. Irmãos e irmãs, estamos aqui reunidos para celebrarmos estes santos mistérios. Convido todos aqueles que estão à volta da capelinha a que se unam a nós em silêncio e oração para celebrarmos a Santa Missa. Saúdo todos os nossos irmãos que rezam connosco através da internet. E saúdo os senhores padres que vieram do Brasil e deixem-me partilhar convosco este sinal. Temos os três o mesmo nome. Estamos três João Paulos no altar. Portanto, damos graças a Deus por estas maravilhas que Nosso Senhor faz. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Deus omnipotente e misericordioso, de quem procede a graça de vos servirmos fiel e dignamente, fazei-nos caminhar sem obstáculos para os bens por vós prometidos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Irmãos, os verdadeiros circuncidados somos nós, que prestamos culto a Deus segundo o seu Espírito e nos gloriamos em Jesus Cristo, sem confiarmos na carne. É verdade que eu também poderia confiar na carne. Se alguém julga poder gloriar-se na carne, poderia eu com maior razão. Fui circuncidado aos 8 dias.
Sou da raça de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu, filho de hebreus. Quanto à lei judaica, era fariseu. Quanto ao zelo, era perseguidor da igreja. Quanto à justiça, segundo a lei, vivia irrepreensivelmente. Mas tudo isso, que era para mim lucro, considerei-o como perda por causa de Cristo. Mas ainda, considero todas as coisas como prejuízo, comparando-as com o bem supremo, que é o conhecimento de Jesus Cristo, meu Senhor. Por ele, renunciei a todas as coisas e considerei tudo como lixo para ganhar Cristo. Palavra do Senhor. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração, exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração, exulte o coração dos que procuram o Senhor. Cantai salmos e hinos ao Senhor, proclamai todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu nome santo. Exulta o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração, exulte o coração dos que procuram. Procurai o Senhor e o seu poder, buscai sempre a sua face, recordai as suas maravilhas, os seus prodígios e os oráculos da sua boca. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração, exulte o coração dos que procuram o Senhor. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, filhos de Jacó, seu eleito, o Senhor é o nosso Deus, e as suas sentenças são lei em toda a terra. Exulte o coração dos que procuram o Senhor. Exulte o coração, exulte o coração dos que procuram o Senhor. Música.
ofrendas, cansados e oprimidos, eu vos aliviarei, diz o Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os publicanos e os pecadores aproximavam-se todos de Jesus para o ouvirem. Mas os fariseus e os escribas murmuravam, dizendo entre si: este homem acolhe os pecadores e come com eles. Jesus disse-lhes, então, a seguinte parábola: quem de vós que possua 100 ovelhas e tenha perdido uma delas, não deixa as outras 99 no deserto para ir à procura da que anda perdida até a encontrar? Quando a encontra, põe-na alegremente aos ombros, e ao chegar à casa, chama os amigos e vizinhos e diz-lhes: alegrai-vos comigo, porque encontrei a minha ovelha perdida. Eu vos digo, assim haverá mais alegria no céu por um só pecador que se arrependa, do que por 99 justos que não precisam de arrependimento. Ou então, qual é a mulher que, possuindo 10 dracmas e tendo perdido uma, não acende uma lâmpada, varre a casa e procura cuidadosamente a moeda até a encontrar? Quando a encontra, chama as amigas e vizinhas e diz-lhes: alegrai-vos comigo, porque encontrei a dracma perdida. Eu vos digo, assim haverá alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se arrependa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Haverá alegria entre os anjos de Deus por um só pecador que se arrependa. Assim disse o Senhor àqueles que o ouviam. E quem é este pecador que se deve arrepender? É cada um de nós. Nós somos pecadores. Nós precisamos de arrependimento. Foi para isso que a Santa Virgem veio a este local, para nos dizer que Deus está ofendido por causa dos nossos pecados. E por isso, que Deus que nos procura, como o pastor procura a ovelha perdida, que Deus que nos procura, como a mulher procura a dracma, a moeda que perdeu, quer que nós nos arrependamos. Nós podemos achar que não temos pecados, irmãos e irmãs. Podemos achar que não ofendemos a Deus, que não ofendemos os outros. Podemos achar que o pecado não nos toca, o que significa que somos iguais a Deus. E se achamos que somos iguais a Deus, já estamos no mau caminho. Todos precisamos de arrependimento. Todos precisamos de perdão. Todos precisamos de pedir perdão a Deus. Naturalmente que devemos pedir perdão a Deus dos nossos pecados individualmente, rezando a confissão, como já fizemos hoje, pedindo ao Senhor que tenha piedade de nós, como já fizemos hoje, pedindo ao Senhor que nos perdoe porque nós não somos dignos que Ele entre na nossa casa, como iremos fazer, mas devemos pensar seriamente no sacramento da confissão. Um cristão que não pensa em confessar-se
não está no caminho certo. Não podemos vir a este local santo sem pensar na confissão. Não podemos vir a este local santo sem pensar que devemos pedir perdão ao Senhor como Ele quer. Ninguém se confessa diretamente a Deus. Isto não existe. O que existe é o sacramento que Jesus deixou, a confissão. Como Ele disse aos apóstolos e aos seus sucessores, a quem perdoardes os pecados serão perdoados, a quem os retiverdes serão retidos. Este local santo onde estamos não é uma casa de turismo, não é uma casa de passeio. É onde a Santa Mãe veio do céu dizer-nos que devemos arrepender-nos dos nossos pecados. Foi para isso que ela veio aqui. Foi para isso que ela aqui falou aos pastorinhos. A Santa Virgem não vem do céu à nossa terra por coisas supérfluas. Vem do céu à nossa terra por aquilo que é essencial. E aquilo que é essencial é a nossa salvação. Ela não desce de junto de Deus, enviada por Deus, por assuntos sem interesse. Se ela aqui veio, se ela aqui falou, é porque algo de muito importante o céu tem para nos dizer. E o que o céu nos disse em 1917 e nos diz hoje é preciso que nos arrependamos, é preciso que peçamos perdão. Como disse a Santa Virgem, na aparição de julho, é preciso que façam o que ela diz, ou seja, que se convertam. Alegremo-nos, porque Deus nos dá este maravilhoso sacramento. O Santo Padre diz, e muito bem, que a confissão não é uma tortura. A confissão é o momento da misericórdia. É onde Deus nos diz que nos ama e é onde nós dizemos a Deus que o amamos. O sacramento da confissão é um sacramento de amores. O amor que Deus quer derramar e o amor que nós dizemos a Deus que lhe queremos dar através da nossa confissão, da nossa conversão, do nosso arrependimento. Peçamos hoje à Santíssima Virgem que aqui está diante de nós na sua pureza original, na sua total beleza, na sua imaculada pessoa, que nos ajude a não cedermos ao mal. E uma coisa importante, que nos ajude a dizermos que já não existe mal, que já não existe pecado. Tudo isto é uma linguagem ultrapassada e antiga. Isto é muito mal para nós, porque se assim dissermos e se assim acreditarmos, perdemos a oportunidade da nossa conversão. Aproximemo-nos de Deus, que é amor e misericórdia. Aproximemo-nos de Deus com o nosso amor. Aproximemo-nos de Deus com o nosso coração pronto para ser perdoado. Que assim seja. Irmãos e irmãs, Jesus ensinou aos seus discípulos que os pecadores não são abandonados à sua sorte, mas são procurados sem descanso. Peçamos ao Pai que nos receba em seu amor e misericórdia, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Para que nenhum pecado diminua em nós a confiança em Cristo, que nos procura para nos levar aos ombros, como pastor do Evangelho, a ovelha perdida, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os grandes não se gloriem em si mesmos, mas no seu modo de amar a Deus e ao próximo, e considerem o resto mais instável que a neblina, oremos. Ouvi-nos, Senhor.
para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que o apóstolo Paulo, na sua entrega total a Cristo e na decisão pessoal de o considerar o bem supremo, ajude os cristãos a apaixonar-se como ele pelo Evangelho, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os ministros da penitência sejam tão humanos que os pecadores que vêm pedir-lhes o perdão de Deus experimentem ao vivo que o amor de Cristo tudo supera, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que as pessoas que com tanto amor limpam esta igreja procurem também a dracma perdida e o tesouro da misericórdia de Jesus Cristo, oremos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor Pai Santo, que conheceis melhor do que nós aquilo que precisamos, acrescentai estas súplicas tudo o mais que quereis dar-nos, por Cristo nosso Senhor. Ora, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Fazei, Senhor, que este sacrifício seja para vós uma oblação pura e para nós o dom generoso da vossa misericórdia, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Por amor criastes o homem, e embora justamente condenado, em vossa misericórdia o salvastes, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele, os anjos louvam a vossa majestade, as dominações vos adoram, as potestades vos reverenciam. Os céus, os espíritos celestes e os serafins vos aclamam, unidos em eterna exultação. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Santo, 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 Senhor Deus do glória, a vossa glória, hosana,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebai, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitindo-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, desde o princípio do mundo, viveram na vossa amizade para cantar os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer, como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação,
enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Provai e vede como o Senhor é bom. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Fontes de água viva.
temor ao vosso nome, mesmo passando os vales mais sombrios, nada receio, pois estás comigo. Oremos. Multiplicai em nós, Senhor, os frutos da vossa graça, para que os sacramentos celestes que nos alimentam na vida presente nos preparem para alcançarmos a herança prometida por Cristo nosso Senhor. Vou agora benzer os objetos religiosos que tendes convosco. I will now bless the religious objects. Benedico ora gli oggetti religiosi. A hora bendigo os objetos religiosos, vemente não benir os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos
e fazei que levante consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.